Rapaziada, o Fortnite teve um novo evento ao vivo que aconteceu no último sábado e foi um evento ao vivo com a temática da Marvel. O Homem de Ferro ativou algumas coisas contra o castelo do Dr. Destino e aí ele apareceu muito bravo pra tentar destruir todos e também a nossa ilha. E claro que eu tava em live aqui no canal, então tá aí um motivo pra você já deixar o seu like, se inscrever e também ativar o sininho, né, pra não perder nenhum conteúdo. Nós acompanhamos juntos nessa live e achei chegada do Dr. Destino e também lutamos contra ele, né? Foi simplesmente insano. E eu decidi tentar trazer algum vídeo retirado de live e tudo mais pra ver como fica, se vocês vão gostar ou não, né? E também, rapaziada, chegou a minha nova prateleira do fundo finalmente. Eu já falei dela em alguns vídeos, né, antigamente. Só que eu tava esperando chegar e tal, agora ela chegou e eu já montei. E eu quero que vocês comentem algumas coisas que eu posso colocar de decoração ali no fundo. Eu já tô com algumas coisas aqui em mente, mas eu quero seu comentário também, tá? Vamos parar de enrolar então e dar uma olhadinha em como foi esse evento. Salsichão, contagem regressiva quando chegar a 10? Vamos. Eu quero o chat contando comigo aí no chat. Contagem regressiva no chat também. Bora, bora, bora. Bora, vai começar, hein? Vai começar. Vai, chat, todo mundo junto. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, começou, mano, meu Deus. Último sinalizador ligado. Último sinalizador ligado. 4, 3, 2, 5, tá carregando. 3, 2. Meu Deus, é a energia do ponto zero, mano. Que brisa. Olha o destino, salsichão. A prenda gigantesco. Oi, meu chapa. Eu não me rendo, Icazão. Meu Deus, que é isso, mano? Eu não me rendo, Icazão. Opa, filminho. Choco. Doutor Destino gigante. Olha o tamanho do cara. Mano, ele é muito grande, velho. E morreu. Nossa, o Peixoto. Nossa. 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 Olha eu aí. Nossa, o Jones morreu, mano. Mentira, o Jones vai morrer? A Valentia salvou o Jones, mano. Meu Deus, ela carregou o escudo com o poder dele próprio. Ela carregou o escudo com o poder dele próprio, salsichão. A resistência tá viva. Mano, eu fiquei em choque achando que o Jones ia morrer. Batalha, boss fight, salsichão. Ai, caramba. Derrote o de puta, devia estar na sessão pública. Agora eu me arrependi. Ah, eu acho que é todos os servidores, salsichão, dão dano ao mesmo tempo no destino. Ou seja, o mundo inteiro tá lutando contra o destino junto. A vida dele é universal, tá? O mundo inteiro tem a mesma vida. Então o mundo inteiro tá colaborando pra destruir ele, velho. O Fortnite sempre faz isso. Você tem mochila jato, não tem? Não tenho nada. Eu vou ter que bater nele com o pinguelo que eu tô na mão. Eu tenho arma pra você, cadê você? Não, achei baú, achei baú. Relaxa, boa. Respira. Pô, ele dá dano, tá? Se você bater nos cactos, salsichão, os cactos dão dano nele. Puta, eu devia ter pego a arma do Homem de Ferro, velho. A vida dele nem coça, o Icazão. Meu amigo, a vida dele não faz nem coceguinha mesmo, mano. Icazão, isso daqui tá estranho. Atira na cabeça. Ele não quer morrer. Mano, se tiver um carro aqui, eu vou lá buscar a arma do Homem de Ferro, velho. Tem uma aqui do lado, eu vou lá buscar e já volto, Ah, tem suplemento a caminho, deve ser a Growth. Entendi a Growth agora. É só olhar no mapa ali, que no mapa tem um negócio de drop do Homem de Ferro, velho. Vou tentar chegar por lá. Mano, não dá, vamos atirar. Mano, eu vi vários bagulhos de bala a hora que eu encostei neles. Não, mas ele vai voltar no mesmo lugar, ele spawna, pra ficar tranquilo. Mas é que aí eu tô sem nada. Aí eu não posso reclamar da estamina, né? Tô indo aqui pegar uma máquina de combate. Não, não tá proibido reclamar da estamina. Rapaziada, no servidor de vocês aí a vida dele tá diminuindo, mano? No nosso tá diminuindo, Icazão. Certeza? É, olha lá, ó, já desceu um pedacinho, mano. Pô, mas a safe tá vindo, a gente não vai conseguir detonar ele a tempo, não. A safe mata ele, ó. Eu acabei de pegar uma arma aqui do máquina de combate, vamos ver. Eu vou, mano. Eu vou com tudo que eu tenho, hein, casão. Eu tô com aquela arma que solta míssil, sabe? Se nem os Vingadores conseguiram, o Salsichão consegue. E tá bravo. Rapaziada, como que tá a vida dele na partida de vocês? Fala aí pra mim, mano.
Você acha que vai dar conta de matar esse cara, velho? Não sei não, hein, casão. Bom, vou aproveitar que ele me chutou pra longe. Vou tentar pegar... É, mano, vamos focar em pegar as bombas, pegar as paradas que aparecem, ó. Tem outro ali no mapa, ó. Vai demorar um ano, pois é, mano. Mano, vai ser impossible, eu acho. Eu acho que talvez a gente consiga continuar nas próximas partidas, velho. Deixa eu ver na live de alguém como é que tá. Eu não sei se a gente tá fazendo errado, velho. Perdidaço. Eu só vou atirar, mano. O evento é matar ele, eu vou matar. Mano, no jogo do Flakes ele tá com a mesma vida, então eu acho que é isso mesmo, Salsichão. É universal a vida dele mesmo. Eu acho que na próxima que a gente entrar ele vai tá lá ainda, entendeu, Salsichão? Aí a gente já vai entrar na partida só pra matar ele, sacou? Ah, Salsichão, falou que se você morrer não tem problema, tá? Salsichão? Tá mutado, tá? Eu tô mutado, velho. Eu tô aqui na safe, mano. É, então, falaram que se você morrer não tem problema, então eu vou ficar na safe também, causando dano nele. Tem que entrar em outra partida se morrer, mas beleza, a gente entra. Vou atirar com tudo que dá, velho. Ó, eu já vou morrer, viu? Putz, esqueci que tem esses barril de slurp. Alguém me revive aqui pra eu pegar o barril de slurp ali? Tem barril de slurp ali pra gente se recuperar pra não morrer agora, Salsichão. Ah, que mentira, mano. O cara me arremessou pra longe, velho. Ô, ele me arremessou pra longe aqui, mano. Ó, Salsichão, vem comigo aqui, ó, pra gente recuperar a vida ali nos barris. Ih, o Salsichão pegou tudo sozinho, que fominha, velho. Olha, tá aí spawnando reforço. E o Fabricião caiu também. E rapaziada, eu acabei vacilando, mano. E quando eu entrei por último aí pra tentar ajudar ainda, né, a derrotar o Dr. Destino, porque ficou um bom tempo todo mundo lutando contra ele. Na última partida eu entrei, enquanto eu tava luteando um pouquinho longe, ele foi eliminado, né? Então eu acabei não vendo a eliminatória dele ali na live. Então eu pesquisei aqui na internet e achei esse canal Conrads aqui, né? E ele postou todo esse finalzinho do evento e o que aconteceu quando ele foi derrotado. Vamos colocar aqui em tela inteira. E tem o código do cara pra apoiar aqui do lado, ó. Mas não apoia ele não, né, mano? Apoia o code Winkaz lá na nossa loja de itens do Fortnite, tá? Porque apoiando o code do Winkazão, você vai ajudar demais o canal. Então apoia o code Winkaz antes de comprar alguma coisa. Mas vamos dar uma olhada, então, em como acabou esse evento, né? Logo que a vida dele, então, foi acabando, dá pra ver que uma fenda se abriu ali, né, atrás dele. E aí ele já ficou meio perdido, mano. Ele olha pra fenda, né, meio assustado, e ele tá completamente perdido, olha só. Vai jogar um raio ali, né, numa galera que tá por lá, e a fenda continua sendo aberta, mano. E ele é simplesmente sugado pra dentro dela, né? Olha que doideira, velho. Ele vai sendo sugado, né? Vai ficando ali todo amarelo e tal, e já era, mano. Esse foi o fim do Dr. Destino. E tudo que restou foi essa máscara dele lá no chão, né? Que, inclusive, ela tá lá no mapa até agora, mano. Se você passar por lá, você consegue ver. E tem algumas partidas que ela tá aparecendo até com alguns grafites e tudo mais. Eu quero que você que assistiu o evento, comente aí embaixo o que, que você achou dele. Se você gostou ou não, eu achei que ele foi bem curtinho, diferente dos que a gente já teve. Mas, mesmo assim, foi bem legal de assistir, né? Mas deixa sua opinião, deixa o seu like e se inscreve aqui no canal. E tem alguns vídeos aparecendo aqui no finzinho, clica neles pra assistir também, tá? Tamo junto, rapaziada, fui!